Aí está ele. Ao vivo e a cores. Maravilha. Este é o Castelo dos Templários, de Tomar. Uma pressão 100% estável. Com tripé. Isto é a costa. É a bonita cidade de Tomar. Só é, tenho que adiantar um bocadinho mais a câmara, que ela está um bocadinho para. Aí está. Está perfeito. E o nosso é bonito. Esta relíquia milenar. Está mais estável. A bandeira. Eu tremo um bocadinho, mas não se preocupem, isto não é nada grave. Vai estar a passar. Ah, mas aqui também se vê pouco. Aí vai o gajo. É pequenino, três carruagens.
chaminés. Acho que está bom. Thank you.
Acho que já chega. Thank you.